favor, por ali. Se a vovó aparecer, vou acabar esganando ela. Já chega, muito obrigado. Mas eu nem acabei. Nós ligamos. Se vai cantar essa, eu quero que seja pra mim. Próximo é Lila Ridgway. Boa sorte. Fica com isso. Oi, eu sou Laila. Você tem sua música? Ah, sim, eu tenho. I'm crying out for you, with longing heart, crying out for you. And I believe it's true, you're the only one. Meus parabéns. Temos pouco tempo para ensaiar. Vamos virar noite. Eu consegui. Foi demais. Eu não acredito. Muito bem, nós agradecemos a todos, mas só tivemos tempo para isso. O quê? Entraremos em contato caso precisemos. Boa noite. Que brincadeira é essa? Isso é ridículo, Cris. Eu tô fora, eu não vou Vai, participar. claro que vai. Eu não vou, Cris. Isso não é Você justo. vai fazer o show. Não se preocupa comigo, tá? Eu arranjo uma outra coisa.